Portuguesas de 19 anos, o futuro também da equipa do Benfica, grande qualidade da Ana Seixas e Andréa Faria. Olha este passo. Atenção, da Andréa. Olha Darlene, Darlene pode ir para o golo, vai fazer, vai e golo! Benfica! Darlene a pisar a maestrina com uma chapelada que vai lá vai. Chapéu de coco, Darlene joga tanto, tanto, tanto. 3 a 0. Fica aqui bem vincado, de facto, todo o expoente de qualidade que esta equipa do Benfica tem, já em tempo de compensação, a fabricar autenticamente este belo golo de Darlene. Andréa Faria com um passe magistral para a capitã e depois Darlene com toda a sua qualidade, toda a sua experiência, toda a sua competência a encarar Patrícia Moraes e a bater a guarda-redes do Sporting, a marcar o terceiro do Benfica, 41º golo da temporada, e o Benfica continua completamente invicto também na baliza, sem sofrer qualquer golo. É de facto impressionante esta caminhada da equipa benfiquista, que aqui numa espécie de primeiro tiro até, mas com a equipa do Sporting, não deixa qualquer dúvida. O Benfica vai ficar isolado na frente da classificação, vai ficar com 12 pontos, 4 jogos, 4